すいません。<Yeah. S 2> yeah, yeah. Vou visualizar o chat aqui agora, Lenilde. Vi que você mandou para mim um chat. Sim, é a aula ela vai estar gravada. Você pelo menos está conseguindo me ouvir? Você está sem fone no computador, notebook, mas você pelo menos está conseguindo me ouvir, né? Beleza, então. Já que estão me ouvindo aí bem, então vou responder aqui suas perguntas. Essa aula ela vai ficar gravada, assim como todas as outras, ficaram gravadas ali no na aba minhas aulas gravadas, né? Logo quando você entra ali na disciplina, no canto direito superior, logo embaixo do seu nome ali, tem uma aba chamada minhas aulas gravadas. Você clica lá e tem um link é onde você entrando nesse link você vai é, é, encontrar ali todas as aulas gravadas tá bom e além disso essa revisão certo um outro detalhe é que o e-book que eu mandei para vocês né, é, nessa aula do encontro de hoje é um e-book de revisão ele tem ali revisão em imunologia revisão em hematologia, bioquímica clínica e microbiologia. Professor, mas a, a disciplina vai cair isso tudo, não? Vai cair só a parte de hematologia, porque o e-book, né, ele é um e-book da minha autoria, é, aonde para quebrar os direitos autorais para publicar para vocês, eu peguei a pasta em Word, né, aquele que eu faço antes de mandar para edição, e aí enviei para vocês com é, pelo menos a parte que eu poderia enviar, né? E aí vocês aproveitem a parte de hematologia dele, certinho? E eu vou demonstrar ele aqui agora. A gente vai revisar através dele. E no próprio e-book ele já tem um link, né? Que disponibiliza para você é, mais uma aula gravada de revisão. Né? Então é, caso você não consiga por algum motivo acessar essa aula no AVA, tem lá no e-book. É né? só você clicar do jeito que eu vou demonstrar aqui na aula hoje. Você vai conseguir normalmente isso daí, tá bom? É, então, vou iniciar o processo de revisão. Só um minutinho, vou compartilhar a tela aqui e a gente já é, inicia o processo de revisão, tá bom? que você já, já começa a ver, a compartilhar aqui do meu computador. Nesse e-book que eu enviei para vocês, né, ali na página 21 né, do e-book, já começa a lista de exercícios para revisão em hematologia clínica. E como ele está em Word, né, se estivesse em PDF, bastava clicar aqui que já ia direto. Mas como está em Word, basta você apertar a tecla Ctrl e vira essa mãozinha aqui ó, que você está vendo. Quando você clica na né, tecla Ctrl e clica aqui, você vai acessar a aula de revisão embasada nesses exercícios, tá bom? Uma outra aula que eu fiz, já deixei gravada, já deixei linkada no próprio livro, certinho? E aí a gente inicia hoje a revisão é, e logo após, após a revisão... 9 horas, 9 e 10 por aí é, eu vou abrir o link né, para vocês realizarem a prova, certinho? E vocês vão ter já a partir de hoje a prova para vocês realizarem aí, tá bom? Então, fica nesse propósito e como acordado na coordenação. Olha só, essa primeira questão aqui ó sobre os índices matemáticos observe as afirmativas abaixo. O volume celular médio acima do valor normal ocorre na condição de microcitose. A gente sabe que volume celular médio é o volume das hemácias, uma forma né, em que o aparelho calcula a média desse volume. Quando ele está acima do normal, a gente fala que tem um volume aumentado ou um volume macrocítico. Quando está normal, né, ele está em um volume normal, normocítico. Quando o VCM está abaixo do normal, a gente fala que ele está microcítico. Então, aqui a afirmativa número 1 um está falando assim, o VCM, volume celular médio, acima do valor normal ocorre na condição de microcitose? Não, ocorre na condição de macrocitose, tá bom? Então, a número 1 um está falsa por isso. Número 2, o CHCM abaixo do valor normal ocorre na condição de hipocromia, é, a gente sabe também que o CHCM é a concentração de hemoglobina corpuscular média Dentro do eritrócito ali, então quando o CHCM está abaixo do normal Significa que tem pouca quantidade de hemoglobina Se tem pouca quantidade de hemoglobina, essa hemácia vai estar descorada Ela vai estar hipocrômica, hipo de pouco, crômico de cor, tá bom? Então a número 2 é verdadeira, certo? A número 3, o índice RDW, né, que chama Red Dispersion Y. Então, essa dispersão de hemácias, né, a variação do tamanho de hemácias, determina o grau do conteúdo de hemoglobina? Não. A variação do tamanho de hemácias determina o grau de anisocitose. Quanto maior for a diferença de tamanho de hemácias, maior vai ser a anisocitose apresentada. E maior vai ser o RDW. Um RDW normal ele varia de 11 a 15%. Não é? Acima de 15%, você já começa visualmente no microscópio e encontrar ali massas com tamanhos bem diferenciados, é a, a, a ponto de ser distinguível a olho nu, a olho nu olhando o microscópio, né, gente? Não pela só pela automação. Então, quando começa ali um RDW de 16, 17, 18, 19, 20, que é acima de 15, você já começa a observar que existem uma diferença é, gritante no tamanho das hemácias, certo? E é justamente através disso que a gente é, vê né, a variação do volume das hemácias. Então o RDW ele mensura a nisocitose e não quantidade de hemoglobina pelos eritrócitos. Quantidade de hemoglobina pelos eritrócitos seria esse índice hematimétrico anterior que nós chamamos de CHCM. Então, a número 3 está falsa. Número 4. O CHCM não depende diretamente do número das hemácias. Se você for observar a fórmula né, de cálculo do CHCM, é o quê? Hemoglobina corpuscular média. Então, vai pegar a hemoglobina total vezes 100 e dividir pelo hematócrito. Então, nesta fórmula, hemoglobina vezes 100 dividido pelo hematócrito, não entra diretamente o número de hemácias. Então, a questão está verdadeira. Então, as questões verdadeiras aí é a 2 e a 4. Está correto apenas se afirma em 2 e 4. Vamos ver a alternativa que preenche isso. Letra E. 2 e 4. E aí, obviamente, que está já gabaritado aqui para você, ó. A próxima questão é um resultado de TTPA né, de uma amostra de plasma foi de 60 segundos. O resultado de TTPA da mesma amostra pós-mistura, 50% de plasma do paciente e 50% de plasma controle, foi de 58 segundos. A não correção do TTPA após o teste da mistura sugere o que, pessoal? Então, olha só, aqui está falando que misturou. É um plasma teste que deu 60 segundos é né? o valor normal é de um ttpa é de 23 a 33 segundos ou seja está bem aumentado se está bem aumentado é porque essa pessoa está com deficiência na coagulação né? então é, foi feito o que pegou esse plasma teste que já está alterado e um plasma controle o plasma controle, se é controle, ele está dentro da normalidade, né? 23 a 33 segundos. Tem todos os fatores da coagulação e não tem problema nenhum com ele. Porém, o analista pegou esse plasma teste que estava alterado, e o plasma controle e colocou metade e metade. 50% de plasma teste e 50% de plasma controle. Se fosse uma deficiência de fatores da coagulação que estivesse aumentando esse tempo né, do, de tromboplastina parcialmente ativada, que é o exame de TTPA, como a gente viu na última aula, é, este, este teste aí ficaria como: eu acabei de acrescentar um plasma controle, metade de plasma controle. Esse tempo de 60 segundos ele deveria baixar né, para a casa dos 30 é né, 35, porque eu tô acrescentando um plasma que tá íntegro, um plasma que tá controle, né, então eu deveria diminuir esse tempo. Na verdade, o que, que aconteceu? O tempo saiu de 60 para 58, ou seja, não mudou nada, não pessoal. Baixou dois segundos. Isso aí é variabilidade analítica se ele dosasse de novo, talvez ia dar 62, né? Então, assim, a gente percebe que depois de misturar o plasma-controle, não alterou em nada. Ou seja, não é deficiência da coagulação é por deficiência de fatores. Se a pessoa tem deficiência da coagulação por algum outro motivo. E esse outro motivo pode ser o uso de anticoagulante. Porque se eu tenho os fatores da coagulação dentro da integridade, o que justifica a não coagulação é o uso de anticoagulante. Né? Que aí vai. Fazer com que haja uma menor eficiência da coagulação, por isso o poder anticoagulante né, do uso é, desse tipo de fármaco. Esse tipo de fármaco é recomendado né, para as pessoas que têm problema de trombose endovenosa profunda, né, ou propensão a desenvolver uma trombose endovenosa profunda. Também é recomendado para aquelas pessoas que têm. É, submetido-se a cirurgias de reposição ou substituição de válvulas aórticas, válvulas cardíacas. Como eu estou colocando algum derivado sintético no lugar do natural, é, eu vou startar o fator 12 da coagulação, que é um fator que se estarta por contato. É né? por isso que quando você colhe o sangue, coloca dentro de um tubo de vidro ou na dentro da própria seringa, o sangue vai coagular. Por que, que nunca não estava coagulando quando estava dentro do seu sangue? É porque dentro do sangue ele está em contato com o tecido, é do vaso sanguíneo, com o endotélio. É, a partir do momento que eu fiz uma lesão e puncionei ele para dentro de uma seringa, né, ele entrou em contato ali com o metal da agulha, ele entrou em contato ali com o poliestireno da agulha, com a borracha da seringa, tá? E ali, esse contato com substâncias estranhas já estarta o fator 12 da coagulação, que é o primeiro fator da via intrínseca da coagulação. Então, é quando ocorre uma lesão no vaso sanguíneo, né, que expõe fibras colágenas, que há é perca de contato entre as células do endotélio, né, isso tudo starta o fator 12 da coagulação. Então, se a pessoa foi submetida a uma reposição de válvula órtica, uma reposição de válvula mitral, válvula tricúspide, né, é, no coração, obviamente que essa pessoa vai ter que tomar anticoagulante o resto da vida, porque o simples contato com essa, com essas válvulas que já não são mais as naturais, pode estar... coagulação e é a pessoa vir sofrer de é, tromboembolia endovenosa profunda, tá? Vai formando ali coágulos que se desprendem e acabam obstruindo vasos importantes fazendo com que a pessoa venha morrer de embolia ou entupimento da circulação, tá? E aí nessa circunstância, para isso não ocorrer, a pessoa tem que tomar anticoagulante via oral, por isso que na farmácia tem ali o Comadim, o Marevan, né, que são anticoagulantes da classe dos comarínicos que inibem por via oral né, os fatores dependentes da vitamina K. E aí, dessa forma, inibe a via intrínseca da coagulação e a via extrínseca da coagulação, impedindo uma coagulação né, é, inespecífica pelo uso né, de, de, de próteses né, pós-cirúrgico. E aí, esses pacientes tem que regular o tempo inteiro a dose, porque eu também não posso tomar anticoagulante de forma excessiva, porque senão sai de um extremo da. Da, do excessivo é, potencial de coagulação para o excessivo potencial hemorrágico. Então sempre tem que ficar naquele meio termo. Eu não posso nem extrapolar demais no uso de anticoagulante, mas também não pode faltar. E é por isso que eles vão ao laboratório dosar esse teste, o tempo de tromboplastina parcialmente ativada ou TTPA, que avalia justamente a via intrínseca da coagulação. Essa via intrínseca da coagulação, ela é feita né, pela ativação do fator 12, que é um fator de contato, que ativa pré-calicraína, que ativa o fator de CAMP. O fator 9, 11, 8, é, e aí entra na via comum, estartando né, o fator 10, 5, 2 e 1, formando a malha de fibrina e o coágulo. Né? Diferente da via extrínseca da coagulação, que se ativa pelo fator tecidual do corte da lesão. Ou simplesmente fator tissular que ativa não só as plaquetas para a formação do tampão plaquetário na né, hemostasia primária, mas também ativa o fator 7 da coagulação da cascata da via extrínseca, fator 7 já ativa o fator 10, que ativa o fator 5, 2 e 1, e aí se forma a malha de fibrina. Só porque o exame que avalia a via extrínseca da coagulação é o TAP tempo de ativação de protonbina. Que é, é, dura em torno de 10 a 15 segundos. Agora, esse daqui, o TTPA, tempo de tromboplastina parcialmente ativada, ele, se, ele ativa, né, é de 23 a 33 segundos. Nesse caso, como foi reportado, durou 60 segundos, ou seja, o paciente. Né, tinha um tempo alterado, foi acrescentado plasma controle, não alterou o tempo, ou seja, esse, pro, esse paciente não tem hemofilia, não tem deficiência de nenhum fator da, da coagulação. Né, porque o hemofílico, ele falta o fator 8, ele tem hemofilia A. Né, tudo dessa via intrínseca. Né, se ele falta o fator 9, ele tem hemofilia B. Se ele falta o fator 11, ele tem hemofilia C. E aí, obviamente, essa pessoa vai ter problemas em relação... A coagulação não é o caso porque foi acrescentado o plasma controle. Essa pessoa continuou né, inalterado o seu tempo após a mistura. E aí sugere o que? O uso de anticoagulante. Né? E aí vamos ver se tem essa alternativa aqui, então letra A opa, letra A ausência dos fatores 8, 9 e 11. Não é, esse, esse fator 8 é da hemofilia A, fator 9 hemofilia B, fator 11 da hemofilia C tá? é, Não é deficiência porque quando acrescentou o plasma controle permaneceu a mesma coisa a ausência do fator 7 da coagulação Fator 7, como eu abordei com vocês, ele nem entra na via intrínseca Ele entra na via extrínseca e não pode ser mensurado aqui então pelo exame de TTPA Letra C, presença de inibidores da coagulação. Essa é a alternativa correta, porque, mediante esses inibidores da coagulação, eu continuo um tempo aumentado, né? É, e é isso que está acontecendo com o paciente, né? presença de inibidores da coagulação ou anticoagulantes. Então, a letra C é a resposta correta. E a letra D, presença de ativadores da coagulação não pode ser, porque seria o contrário, né? Então. É a letra C. Próximo aqui. O tempo de tromboplastina parcial ativada, o TTPA, é utilizado como uma medida geral da integridade da via intrínseca e comum. E o tempo de protrombina é uma medida geral da via extrínseca e comum. Sobre esses testes e avaliação das vias de coagulação, marque a opção incorreta, tá bom? Então, dentro desse contexto aí, qual que é incorreta? Vamos ler. Para execução de um TTPA, o plasma do paciente é misturado com cálcio e fosfolipídio, uma vez que ambos são cofatores co da cascata da coagulação. É exatamente isso, a gente coloca ali né, é, o, o selite, né, que é uma cefalina ou fosfolipídio calcificada junto com cálcio. Né, e realiza-se usando de TTPA. B. São exemplos de ativadores da, da via intrínseca in vitro: silica, caulin, celite ou ácido elágico. Exatamente, esses são os ativadores: silica, caulin, celite ou ácido elágico, tá bom? É, ativadores da via intrínseca in vitro quando a gente está fazendo o teste. Letra C. Para execução do o tempo de protombina, que avalia é a via extrínseca da coagulação, plasma do paciente é misturado com cálcio e tromboplastina. Sim, tromboplastina calcificada, né, e aí você já tem ali a coagulação, certo? Letra D. A tromboplastina é um extrato de tecido, tal como o cérebro rico em fosfolipídio e fator tecidual. Exatamente, tromboplastina vem de cérebro e rica em fator tecidual. E a letra é, uma deficiência de fator 7 está associada ao prolongamento do TTPA? Não pode ser, porque fator 7 não faz parte da via intrínseca e o TTPA avalia a via intrínseca da coagulação, que é a, o fator 12, starta o CAMP, starta o fator pré-calicraína, que starta o fator é, 11, 9, 8, e aí vem a via comum 10, 5, 2 e 1. Tá bom? Então, a deficiência desse fator 7 não entra na avaliação do TTPA. Então, essa é a alternativa incorreta, resposta letra E Certinho? A próxima aqui, a figura a seguir, é um histograma de distribuição de plaquetas. É, a gente avalia esse histograma, então. O que, que ele representa? Ele representa justamente, olha, um tempo de contagem, é né, Onde as plaquetas, em tempo, o aparelho estava contando. Né? e aí, em 100% das plaquetas contadas teve um pico, depois diminui a contagem. E aí, obviamente, que esse histograma, isso é no eixo das ordenadas, né? Nos eixos das abscissas aqui, ele mar marca o volume plaquetário. Ou seja, a maioria das plaquetas ocupam um volume médio plaquetário que varia aqui de 4 a 12 fentolitros. Tá? É, esse 4 a 12 fentolitros é a maioria da plaqueta, ou seja, essa pessoa está normal, porém ela também tem um pouco de micro plaquetas e ela também tem uma quantidade menor do que 20% aqui né, é de macroplaquetas. Mas existem macro plaquetas nessa pessoa, por isso que a base aqui, ela foi prolongada um pouquinho. É, normalmente, uma pessoa que não tem macroplaqueta, a maioria das plaquetas dela. É, está aqui dentro dessa faixa e quando vai descer aqui, ó, desce reto, né, sem formar este platô aqui do lado, tá bom? Então PLCR significa presença de macro plaquetas, assim como PDW significa né, variação do tamanho das plaquetas, né? então quanto maior for essa base aqui, maior vai ser a o PDW, assim como o RDW das hemácias é mensurável anisocitória, a anisocitose eritrocitária, né, o PDW é mensura a anisocitose plaquetária, tá bom? E aí, quanto maior for é, o estender dessa base aqui em 20%, maior vai ser o PDW, que mensura a amplitude de distribuição de plaquetas, e o PLCR né, informa a presença de macroplaquetas. Então, PDW e PLCR informam respectivamente o quê? PDW, amplitude de distribuição de plaquetas, né? E PLCR porcentagem de macro plaquetas. Letra D é a alternativa correta. Tá bom, próximo aqui: assinale é a alternativa com a definição correta de hemácias em relux. Só o que, que são hemácias em relux? São hemácias que ficam ali é, é, empilhadas umas nas outras. Devido a algum processo inflamatório, a superfície das hemácias, a membrana das hemácias, elas são carregadas né, é, com cargas negativas e você sabe que negativo com negativo não encosta, tá bom? Pelo contrário, repele, assim como positivo com positivo. O que atrai são os opostos, positivo com negativo, tá? Então, como a superfície da hemácia é carregada com cargas negativas? Então elas não vão topar uma na outra. Então não é comum você ver hemácias empilhadas. Isso só acontece quando você tem algum isolante elétrico ali entre as hemácias. Esse isolante elétrico entre as hemácias é o que é, é formado por excesso de imunoglobulinas, é excesso de, de citocinas inflamatórias. Então por isso que o relux, quando ele acontece ele acontece em quadros inflamatórios na pessoa. Deixa eu demonstrar aqui para você, então, o que, que seria essas hemácias em relux, tá? Para que você possa ver né, junto comigo isso daí. Então, olha só, hemácias em relux. Olha lá, vamos ver algumas imagens. E esse empilhamento de hemácias, como eu ia falando para vocês... Né, ele acontece justamente é, quando a pessoa está com um processo inflamatório inespecífico, pode ser qualquer processo inflamatório. Né, vai gerar presença de anticorpos, vai gerar presença de é, globulinas ou imunoglobulinas, vai gerar é, presença de proteínas inflamatórias. Isso tudo fica ali no plasma, funciona como isolante elétrico e as hemácias começam a empilhar uma. Sobre as outras, como você está vendo aqui, né, essa situação clínica só acontece quando tem algum processo inflamatório inespecífico. A pessoa está com artrite reumatoide, a pessoa está com um processo inflamatório crônico, agudo naquele momento, pode observar que ela vai apresentar hemácias em relucos, né, em andamento ali, e obviamente essa pessoa vai ter né, essa correlação. Então, agora que você já sabe o que é uma hemácia em relux, é assinale alternativa com a definição correta de hemácia em relux. É hemácia com pequenos corpúsculos de inclusão. Não, não tem inclusão, não é? é... Letra B. É hemácia com granulações de cor azulada. Também não tem nada disso. Letra C. É hemácia com cor enegrecida em formato de anel. Também não tem nada a ver, né? A gente não viu isso aqui, não. É, letra D, aglutinação das hemácias que formam verdadeiras pilhas, podendo ser observada em lâmina corada. Foi isso que a gente viu, o empilhamento de hemácias. Né, essa situação ela acontece e, obviamente, é a letra D que preenche aí o que é uma hemácia em reluxo. Tá bom? Só por curiosidade aqui, é, a questão das hemácias. É, com pequenos corpúsculos de inclusão decorrente a restos nucleares de mitocôndrias anônimas, anômalas. Isso acontece, pessoal, muito nas anemias, é, nas anemias, aonde eu tenho ali um excesso de hemólise, tá? Anemias hemolíticas. E aí é isso aqui, ó. Por exemplo, é hemácias é, com corpúsculo de Haugiuli. Né? Olha lá, corpúsculos. De Hall, Julie. Ué, eu pensei que estava escrevendo. Mas não, peraí. Corpúsculo de Hall, Julie. Tá? Então, esse, esse é o, o corpúsculo não né, que estará ali dentro do eritrócito né, quando ele faz sucessivas mitoses devido à questão. É. é da eritropoese de quem tem alguma anemia hemolítica, por exemplo, tá? É, e aí vai sobrar essas inclusões ou fragmentos de DNA no interior da hemácia, certo? Formando inclusões eritrocitárias que nós chamamos de corpúsculo de howell julie É justamente isso aqui, ó, tá vendo? Hemácia cheia de pontinhos, né? E isso aí são fragmentos de DNA, certo? das inclusões eritrocitárias. Então é massas com restos nucleares e mitoses anômalas. É, A B aqui é com granulação de cor azulada variável né, em cor e tamanho. Isso aí são os reticulócitos, né? São hemácias jovens, é né, massas com granulação de cor azulada variável de cor e tamanho, evidenciado pela coloração de azul de cresil brilhante. Letra C é massa com cor enegrecida em formato de anel, podendo ser encontrada em formato de 8. Isso aí é o um anel de cabô, né? principalmente quando a pessoa está intoxicada por chumbo, é, isso acontece. Esse anelzinho aqui, ó, dentro da hemácia, tá vendo? Chama anel de cabô, é proveniente por intoxicações do chumbo. Às vezes ele vira um número 8 aqui dentro, por isso que ele falou daquele jeito lá. E o outro é inclusões eritrocitárias aparecendo ponteados que é o ponteado basófilo também vem por processos ali de anemias hemolíticas e também por processos relacionados ali a, a situações é, como intoxicação por metais pesados como chumbo é, paciente trabalha ali em posto de gasolina né paciente tem ali essas e acontece dessa forma com ele né então realmente é muito comum nesse processo de intoxicação, tá bom, pessoal? Então, hemácia, né? Dessa forma, só por curiosidade aí, né? Passando questão por questão, porque hemácia em relux é a letra D. A aglutinação de hemácias que formam verdadeiras pilhas, podendo ser observada em lâmina corada, certinho? Então, resposta, letra D. Próximo aqui, esfregaço sanguíneo é uma técnica chave na realização do hemograma, né? Por isso, a sua padronização deve ser mandatória em laboratórios de hematologia. Então, a coloração de esfregaço sanguíneo é feita com Leishman, esse é o corante, corante, corante mal, esse é o corante que a gente utiliza em hematologia para coloração né, hematológica, tá bom? O brometo de etídeo, a gente utiliza ele em biologia molecular. O azul de cresil brilhante é para evidenciar a presença de reticulócitos ou hemácias jovens, tá bom? O Cromazie blue e o lugol é utilizado ali no setor de microbiologia e parasitologia para evidenciar é, fungos, bactérias, é, cistos, ovos, dependendo daquilo que eu queira pesquisar, tá bom? Então, o corante de esfregar sanguíneo é feito com a letra A, aí, ó, Leishman. Este é o corante hematológico, tá bom? O termo poiquilocitose é empregado para definir alterações morfológicas no seguinte tipo celular: é... poiquilocitose, pessoal, a gente viu na aula de, principalmente na aula de anemias hemolíticas, quando a gente estudou esferocitose hereditária, é... anemia falciforme, né? a gente viu várias poiquilocitoses. Que são alteração morfológica das hemácias. normal da hemácia é ela ser redondinha, bicôncava. Né? Quando ela se transforma numa esfera, alterou a, a forma, isso é uma apoio quilocitose que nós chamamos de esferócito, ou isso é presente aí na esferocitose hereditária. Quando essa hemácia tem uma hemoglobinopatia do tipo S, né, onde há troca de ácido glutâmico por uma valina na posição 6 da cadeia beta, né, essa é massa quando está transportando CO2, ela se polimeriza né, na hemoglobina e se transforma uma foice ou drepanócito ou circulo cell. Né, então essa alteração morfológica chamada de é, drepanócito né, é uma poiquilocitose na da anemia falciforme, tá bom? É uma outra poiclostose que a gente viu a célula em forma de alvo, né, com a precipitação de hemoglobina no interior é, da hemácia, e principalmente na hemoglobinopatia C, né, que isso ocorre e automaticamente isso é uma poicilocitose, alterou o formato da hemácia. Uma outra poiclostose que a gente viu foi a eliptocitose hereditária, ou seja, a hemácia se transforma no elipse devido a um problema de deficiência de membrana assim como na esferocitose hereditária e também na estomatocitose hereditária. Então essas alterações morfológicas que a gente estudou principalmente nas aulas de anemias hemolíticas, não é? Isso está relacionado a quê? Poiquilocitose, alteração do formato de hemácia. É empregado para definir a alteração morfológica em qual tipo celular? No macrófago, não. Hepatócito, também não. Eritrócito, sim. Então a resposta é letra C, tá bom? Próxima questão aqui. A velocidade de hemossedimentação ou VHS é um exame muito solicitado por médicos para determinar se o paciente está com alguma infecção na corrente sanguínea sendo de alta especificidade. É... O que está errado é falar que a VHS é de alta especificidade, né, gente? Porque A velocidade de hemossedimentação. Ela baseia justamente por aquele princípio que eu te falei, que as hemácias têm é, cargas elétricas negativas na superfície, ou seja, elas não vão topar uma na outra. Então, o que é a velocidade de hemossedimentação? Eu coloco o sangue da pessoa em uma pipeta graduada, né, de 0 a 200 milímetros, tá? Dentro dessa pipeta cabe 1 ml de sangue. Eu coloco nessa na vertical... E pela gravidade, o sangue vai sedimentando. Por isso que chama velocidade de hemossedimentação. Que dura aí de uma a duas horas. Então tem médico que prescreve velocidade de hemossedimentação de uma hora. Outro já prescreve velocidade de hemossedimentação de uma e duas horas. A maioria prescreve de uma hora e você aspira o sangue. É né, um ml de sangue dentro dessa pipeta de Westergrim que é uma pipeta que está graduada de 0 a 200 milímetros, tá? E aí, em uma hora, você vê a hemossedimentação que ocorreu. Se hemossedimentou, formando uma coluna de plasma que varia de 2 a 15 milímetros, está dentro da normalidade. Acima disso, é porque a pessoa tem um processo inflamatório e por esse processo inflamatório, como você já viu, Forma imunoglobulina, citocinas inflamatórias que funcionam como isolante elétrico entre as hemácias, acabam aproximando as hemácias um pouquinho mais. Essas hemácias, em esfregaço sanguíneo, você visualiza o relux, né? e fora do esfregaço sanguíneo, não é VHS, por exemplo, você vê essa coluna né, de hemácia aumentando, é, é, a coluna de plasma aumentando, porque a hemossedimentação é maior no mesmo tempo de uma hora, tá bom? Porém, ela não é altamente específica, ela não me dá, ela só fala assim, esse cara tem um processo infeccioso. Ou também, esse paciente pode estar hiperhidratado, por isso que tem uma velocidade de hemossedimentação maior, porque o sangue está diluído, né? Então, não tem alta especificidade. Então, a letra A está correta até a vírgula, né? Então, está, quando o paciente está com alguma infecção na corrente sanguínea, sendo de baixa especificidade, então... Não, não seria de alta, tá? Letra B. Apresenta início de infarto, indicando especificamente e não tem especificidade, então já está errado, né? E também não está correlacionado aí essa questão do início do infarto. que está correlacionado ao início do infarto, como a gente viu em bioquímica clínica, são os marcadores das enzimas cardíacas pré-infarto: mioglobina, troponina, CKMB tá? Letra C. Está com processo de metástase. Né? Quem está com processo de metástase é paciente oncológico, né? que já está em grau avançado com disseminação linfática de células carcinogênicas. Letra D. Está com alguma bactéria em sua corrente sanguínea. Né? O VHS não mensura isso. Quem mensura a bactéria na corrente sanguínea é o exame de hemocultura. E a letra E. Está com alguma inflamação ou doença inflamatória. Porém, é um exame de baixa especificidade. É a letra E, né, que é a alternativa correta. Tá bom? E aí, é, dentro disso, deixa eu pegar aqui uma imagem de VHS, só para não ficar nas palavras. VHS, velocidade de hemossedimentação. Né, então, exatamente como eu havia falado para vocês, né, olha essa imagem de. Vários VHS aqui, ó. então quando se tem a coluna, né, depois de uma hora você observa que quanto do, que o, as hemácias desceram na pipeta de West Green e é justamente essa coluna de plasma que você vai medir. Né. Aqui, por exemplo, é, desceu 2 milímetros, está bem pouquinho, isso aqui é um normal, né. aqui desceu aproximadamente uns 14, né, 15 milímetros, aqui um pouco menos 10, né. Agora, aqui realmente tem uma patologia. Olha, deve ter descido aqui uns 40 milímetros, né? Ou mais, tá bom? Então, nesse caso aqui, olha o tanto que as hemácias se aproximaram. Por quê? Porque tem isolante elétrico, tem muita imunoglobulina em circulação, tá? Ou esse paciente está hiperhidratado. E aqui o princípio que eu falei, olha, as hemácias carregadas eletricamente negativas, elas não se aproximam. Mas, quando eu tenho muita proteína ali como isolante elétrico, né, principalmente é com cargas positivas, eu consigo atrair essas hemácias, né, diminuindo o espaço entre elas, aumentando a coluna de VHS, tá bom? Que pode ser baixa ou alta, como você está vendo aqui nesses vários VHS plotados na nossa frente, tá bom? Então, é isso que significa hemo, é, velocidade de hemosedimentação. Tá certo, pessoal? Próxima questão aqui: pacientes portadores dessa doença possuem mutação em um ou dois cromossomos específicos, cromossomo 11 e cromossomo 16, tendo como resposta o fato da medula óssea parar de produzir ou produzir em quantidade insuficiente um dos tipos de cadeia de globina. Podendo ser alfa ou beta, resultando em desproporcionalidade entre o número de cadeias alfa e beta produzidas, em que as hemácias terão menos molécula de hemoglobina em seu interior. O enunciado, então, se refere aqui: está falando de uma hemoglobinopatia, né, com deficiência no fator no cromossomo 11, que dá origem à cadeia beta, e no, ou no cromossomo 16, que dá origem na cadeia alfa. Quando eu tenho problema de cadeia alfa ou beta. Eu tenho alfa ou beta-talassemia, tá bom? E aí eu vou reduzir. Se eu tiver alfa-talassemia, eu vou reduzir a produção de cadeia alfa. Se eu tiver beta-talassemia, eu vou reduzir a produção de cadeia beta. E isso vai gerar no final né, uma quantidade de hemoglobina menor do que o essencial. E aí, quanto mais afetado o cromossomo, pior o prognóstico do paciente. Então, o enunciado se refere à talassemia, que é a letra B. A letra A está falando de anemia megaloblástica, que é aquela anemia carencial por ácido fólico e vitamina B12. Né? Então, é a letra B que contempla aí a alternativa correta. Próxima questão, os glóbulos vermelhos são formados na medula óssea em um processo inflamatório eritropoiese, chamado de eritropoese, regulado pelo qual hormônio? Eu faço eritropoese no organismo quando é estimulado por um, a medula óssea por um hormônio chamado de eritropoetina, letra C. Tá bom? Como que isso acontece? A pessoa, quando está com falta de hemácia ou falta de hemoglobina, porque é, precisa, as hemácias vão chegando a 120 dias, vão morrendo, e eu preciso repor isso. Logo, a pessoa entra num quadro de hipóxia, ou seja, baixa tensão de oxigênio no sangue. Essa baixa tensão de oxigênio no sangue estimula o rim a produzir eritropoetina. A eritropoetina pega a corrente sanguínea, vai lá na medula óssea, estimula o tecido mieloide a diferenciar em eritroblasto e produção de novos eritrócitos. Tá bom? É assim que acontece. Então, eritropoetina é o hormônio relacionado à eritropoese, letra C. Sobre o exame de reticulócitos. É correto afirmar que solicitado quando se quer determinar se a produção de glóbulos vermelhos pela medula óssea não está ocorrendo em excesso e para esclarecer o mecanismo de diferentes tipos de doença alérgica. Bom, reticulócitos são eritrócitos jovens e ele estará presente quando há uma renovação da eritropoese mediante um quadro hemorrágico. Quadro hemorrágico eu preciso formar novas hemácias, e aí por esse motivo eu vou entrar em eritropoese e o número de reticulócitos vai subir. O mesmo acontece com os quadros hemolíticos, aonde pela hemólise eu vou é, precisar de novos eritrócitos, e aí eu vou ter uma eritropoese aumentada, o número de reticulócitos aumentado. Então não tem nada a ver com a doença alérgica, letra A está fora. Letra B. A contagem de reticulócito é usada para determinar se a medula óssea está respondendo de modo adequado às necessidades do corpo na produção de hemácia. Sim, né? E para esclarecer o mecanismo de diferentes tipos de anemia. Exatamente, a letra B, que é a correta. Então, quando o meu organismo está produzindo reticulócito, é mediante a necessidade do corpo. Está precisando de hemácia, então vou produzir mais hemácia. O que vai gerar mais reticulócito, que a hemácia jovem. Tá bom? Então, mediante quadros hemorrágicos, eu vou ter que repor sangue. Mediante quadros hemolíticos, eu vou ter que fazer uma eritropoese aumentada. Também em quadro de anemia carencial, como está faltando elementos essenciais, como ferro na anemia ferropriva, ácido fólico e vitamina B12 na anemia megaloblástica. Então, eu vou ter uma deficiência é, eritropoética e o número de reticulócitos vai diminuir. Não é? Então, ele serve para também é, esclarecer mecanismos de diferentes tipos de anemia. Se eu saio a nível do mar e subo nas altitudes, né? lá nas altitudes o ar é rarefeito, né? as hemácias que eu tenho a nível do mar não serão suficientes para captar aquela atmosfera rarefeita, o meu organismo vai entrar em hipóxia, vai estimular o rim, produzir eritropoetina, que vai estimular a medula óssea numa nova eritropoese e eu vou aumentar a quantidade de hemácias, ou seja, Contagem de reticulose é usada para determinar se a medula óssea está respondendo de modo adequado às necessidades do corpo. Então, letra B é a alternativa correta, tá bom, pessoal? Assinala a alternativa correta em um dos indivíduos adulto saudável sem doença hemolítica ou hemoglobinopatias, a hemoglobina que deve aparecer em maior quantidade em uma eletroforese de hemoglobina é a... Nas anemias hemolíticas, a gente estudou sobre isso, eletroforese de hemoglobina. Um paciente normal, ele tem que ter de 95% né, a hemoglobina A1, tá bom? Então, a hemoglobina que Mais prevalece no organismo normal é a hemoglobina A1, letra A. Um indivíduo sem doença hemolítica, sem hemoglobinopatia normal, a hemoglobina que deve aparecer em quantidade de uma eletroforese de hemoglobina é a hemoglobina A1, letra A. A hemoglobina A2 ela pode estar até presente em torno de, de 2 a 3%, né? assim como a hemoglobina fetal pode também estar presente em torno de 2 a 3%. Tá bom? Quando a hemoglobina A2 está elevada, normalmente está correlacionada à talassemia beta, tá? Quando a hemoglobina F está aumentada, ela está correlacionada a alguma hemoglobinopatia que deve ser analisada. A hemoglobina S é a hemoglobina da hemácia falciforme, tá bom? aonde há uma troca de ácido glutâmico por uma valina na posição 6 da cadeia beta, Tá bom? E normalmente é uma alteração no cromossomo 11, responsável pela produção da cadeia beta. E dá origem a essa hemoglobina que nós chamamos de hemoglobina S, responsável pela anemia falciforme. A hemoglobina C, ou hemoglobinopatia C, né, é quando há uma lesão também no cromossomo 11, responsável pela cadeia beta. Porém, ao invés de uma troca de ácido glutâmico por uma valina, como ocorre na anemia falciforme, na posição 6. Né, é, da cadeia beta A uma substituição de um ácido glutâmico por uma lisina aí eu vou ter hemoglobinopatia C tá formação daquela célula em alvo né, e a pessoa vai ter problemas hemolíticos com certeza por causa disso tá bom então resposta aí letra A Os aparelhos automatizados para a realização do hemograma têm por base os princípios de que? Como que os aparelhos fazem para contar células? É o, é o princípio da hemácia tendo carga eletronegativa, né? Quando eu faço essa hemácia passar por um é, fluxo né? contínuo, então é citometria em fluxo, cito, vem de célulametria, vou mensurar as células por fluxo. Então, esse é um dos princípios. Da contagem hematológica automatizada, citometria de fluxo. O outro princípio é que dentro desse eletrodo que o fluxo está passando, é, ele é capaz de despolarizar por causa das cargas negativas das hemácias. Então, quando a hemácia passa, despolariza ele, ele consegue transformar isso em números, né, contabilizando o número de hemácia, mensurando o volume da hemácia, né, calculando o VCM. É? depois é dose hemoglobina, é? os leucócitos também, aí já entra um outro princípio, que é a, a o reconhecimento é, do feixe ou a dispersão do, da complexidade do núcleo, aí ele consegue contar neutrófilo, eosinófilo basófilo, monócito, é? e linfócito, tá bom? Então, o princípio do, da automação é citometria de fluxo, impedância, não é? e é laser para com, é, complexidade da contagem diferencial de leucócitos, tá bom? Então vamos ver se tem algum desses três princípios aqui. Letra A, filtração por tamanho? Não, o aparelho não faz filtração, tá? Ele ia ter entupir se fizesse isso, porque como que eu vou filtrar a massa? teria que trocar o filtro a cada é, hemácia, leucócito, né? Então é inviável. Nefelometria, a gente utiliza esse nefelometria lá na bioquímica clínica para né, mensurar aí, é, algumas, algumas determinações é, imunológicas né, dentro do laboratório. Impedância, sim, letra C. E filtração por tamanho de células, aí matou a questão, né? não é filtração. Letra D, citometria de fluxo, sim. E filtração também matou a questão, a palavra filtração. Só sobrou a letra E, impedância e citometria de fluxo, que é das três que eu citei, duas que são verdadeiras aí. Quais foram as três que eu citei? Impedância, citometria de fluxo e é, diferencial de leucócitos por laser. Tá? Então, impedância e citometria de fluxo. Letra E. Próxima questão, assinale a alternativa correta na leucemia mieloide crônica. É, na maioria dos casos, podemos achar todas as alterações descritas a seguir. Pessoal, olha só. Quando eu falo de leucemia mieloide crônica, está afetando o que? O tecido mieloide. O fato de ser crônico é porque a quantidade de células blásticas, elas são menores do que as quantidades de células diferenciadas, tá? Células diferenciadas são aquelas que já têm função, neutrófilo, eosinófilo, basófilo, linfócito e monócito. E as células blásticas estão é, em menor quantidade, ou seja, está abaixo de 50% de blastos, certo? Então isso caracteriza uma leucemia crônica. E a leucemia crônica, ela tem quantidade menor de blastos porque ela não perde a capacidade de diferenciação, né? apenas aumenta a produção de células blásticas pelo quadro leucêmico, devido a uma translocação, mutação, que essa medula óssea sofreu ao longo das suas exposições diárias a agentes mutagênicos, tá bom? Mieloide, porque afetou o tecido mieloide, e quando afeta o tecido mielóide eu altero né, a produção de toda a leucopoiese mielóide, que entra neutrófilo, eosinófilo, basófilo e monócito, e também altero plaquetas e hemácias, é né, porque também fazem parte do tecido mieloide, então... Dependendo de qual clone foi lesionado, né, eu posso ter é, acompanhado dessa leucemia o um aumento do número de plaquetas, o um aumento do número de hemácias, ou eu posso ter o um aumento do número de plaquetas com anemia. Tá? É uma outra forma de alteração. Então, se alterou para mais ou para menos, né, tudo está relacionado a doenças uhum. é, mieloides, certinho? É por causa, dependendo do clone que foi afetado. Ok? Então, uma outra característica da leucemia mieloide crônica é quando há um achado citogenético, que é o cromossomo Filadélfia. O cromossomo Filadélfia é a translocação do cromossomo 22 no cromossomo 9, né? Então, é, há ali uma quebra de parte do cromossomo 22, que vai parar no cromossomo 9, né? E ali forma nesse cromossomo 22 remanescente quebrado aquilo que chamamos de cromossomo Filadélfia, que está correlacionado à leucemia melóide crônica. Tá? Então, cromossomo Filadélfia está correlacionado, é que é a principal translocação da leucemia melóide crônica é além disso é uma anomalia benigna chamada de anomalia de pelgue ruê né, Onde nós temos ali a vários. Né, é, vários neutrófilos mono ou bissegmentado, tá? É, você não encontra neutrófilo tri, tetra ou pentalobulado mais, né, justamente por causa dessa anomalia que é benigna, você pode ver isso no esfregar sanguíneo, mas também né, ela pode é, estar correlacionada a um futuro desenvolver da leucemia mieloide crônica, tá bom? Então, muita atenção, nessas anomalias eu vou dar uma olhada aqui junto com vocês olha aqui Anomalia de pe Ru é meio lento pessoal aqui é abrir várias abas porque eu tô fazendo streaming subindo a aula aí para vocês então, só um pouquinho é, de paciência aí. Nessa anomalia, você vai encontrar os neutrófilos sempre assim, ó, ou em bastão ou bilobulado, tá? Você não encontra aquele neutrófilo trilobulado, aquele neutrófilo tetralobulado, é sempre assim, ó, bastão ou no máximo bilobulado, bastão ou bilobulado. E essa anomalia de Pielgui-Ruê, é benigna, mas se não acompanhado, futuramente, pode transformar-se em é, uma leucemia mieloide, tá? E aí, por isso, tem que ser relatado no hemograma quando isso acontecer. A outra opção que eu falei é a presença do cromossomo Filadélfia. Esse cromossomo Filadélfia está correlacionado à leucemia mieloide crônica, tá? E é justamente essa translocação né, que ocorre ali, olha lá, do cromossomo 9... No cromossomo 22, certo? Aonde parte do cromossomo 22 vai parar no cromossomo 9, e o cromossomo 22 perde material genético, né, e se transforma nesse pequeno cromossomo que chamamos de cromossomo Filadélfia. Ficou bem melhor essa visualização? Olha, a gente vê justamente essa translocação aqui, do 9 no 22. Parte de um vai parar no outro e transforma nesse cromossomo. Filadélfia aqui, que está correlacionada à leucemia mieloide crônica, tá bom? Então, muita atenção né, em, em relação a isso, porque é, isto é a principal translocação relacionada à leucemia mieloide crônica, tá bom, pessoal? Aí, voltando na questão. Na leucemia melódica crônica, na maioria dos casos, podemos achar todas as alterações descritas. Leucocitose discreta? Não, não tem uma leucocitose discreta. Né? É, ou é leucocitose ou é leucopenia, tá? Leucócitos numericamente normais? Também não, senão não seria leucemia. Leucócitos é leucopenia, aí seria o contrário de... É, leucemia, leucopenia já é imunodepressão, esse paciente está com outro problema. É, leucocitose alta, letra D. Leucocitose alta, trombo, trombocitose, ou seja, aumento do número de, de plaquetas. Leucocitose alta, aumento do número de leucócitos. Desvio à esquerda, presença de células jovens, até blastos, né, E basofilia, a letra D que é a resposta correta, tá? É tudo que você encontra na amelóide crônica leucocitose alta, trombocitose, desvio esquerda, até blasto e basofilia. Simples assim. Letra D. Durante o exame de sangue, podemos medir uma proteína de fase aguda que melhor reflete os estoques de ferro. O resultado abaixo do limite inferior apresenta alta especificidade para o diagnóstico de anemia ferropriva. Que proteína é essa, pessoal? É a ferritina, a proteína de depósito de ferro, não é aquela proteína que pode ocupar ali é, armazenando de 2.500 a 5.000 átomos de ferro no seu interior. Então, quando essa proteína está baixa, significa que seu depósito de ferro está baixo, você é, está com anemia ferropriva, tá bom? Então, ferritina é a é, resposta correta. Transferrina é a proteína que transporta o ferro, daí vem trans de transporte, tá? E aí é bom também que você saiba disso. Então, a resposta letra A, transferrina. Então, olha só, pessoal, falamos aqui um pouquinho né, de. Revisamos é, anemia, coagulopatias, né, revisamos plaquetas, via intrínseca, via extrínseca, leucemia mielóide é, no caso da leucemia linfoide, é quando tem a presença de linfoblastos, aí afeta a parte linfoide, né? e aí os achados laboratoriais. Né? Então, quando eu tenho aqui, eu já falei da anemia de pelg a, a anomalia de pelg-Roux, né? quando eu acho isso aqui também, olha, é bastão de Auer. O bastão de Auer, ele está correlacionada à leucemia mieloide aguda, tá? Se a anemia de se a anomalia de pelo e é o cromossomo Philadelphia está correlacionada à, à leucemia mieloide crônica, tá? o bastão de Auer, né, que é justamente esse bastãozinho aqui que é a fusão de lisossomos no interior dos blastos mieloides, não é? Esse bastão de Auer está correlacionada à leucemia mieloide aguda, tá? E na leucemia linfoide, professor, é quando eu encontro linfoblasto, não é? E se eu encontrar, além de linfoblastos, é, manchas, manchas de grampers. Assim, ó, manchas de grampers. Essas manchas de grampers, junto com o linfoblasto, está correlacionada a leucemia linfoide ou linfocítica crônica, tá bom? são justamente essas manchas aqui ao lado dos é, linfócitos ou linfoblastos, tá bom? Presentes, olha lá. Então, essas manchas de Grampers, né, elas estão relacionadas à leucemia linfóide crônica, tá bom, pessoal? Aqui eu encerro a minha revisão, né, como que olhando no, no leucograma eu percebo se tem ou se não tem Leucemia, pela quebra de escalonamento, não é? O que, que seria uma quebra de escalonamento aí, pessoal? É, deixa eu só pegar aqui o, o slidezinho só para revisar isso e a gente encerra esse assunto. E eu libero o link para vocês fazerem a prova. Aproveita para fazer já, né? Está tudo fresco na cabeça. Já foi uma revisão é, em cima da matéria da prova. E você tem aí até é, às 10 horas, vamos falar assim, de amanhã, para estar tá fazendo essa prova, mas não deixa para a última hora não. Tá certo? Eu só pegar aqui só para revisar esse contexto de leucemia. Só um minutinho. pessoal. Olha aqui na leucemia é, linfóide. O que vai ter diferente é no leucograma você encontra o linfoblasto. Encontrou linfoblasto é leucemia linfóide. Tá? E aí, se tiver linfoblasto acima de 50%, né, você tem é, leucemia é, linfóide aguda. Se tiver linfoblasto abaixo de 50%, você tem leucemia linfóide crônica. Nesse caso aqui os linfoblastos deram 20% então 20% é minoria por isso leucemia linfóide crônica né e provavelmente é isso que você iria encontrar a presença de manchas de grampers tá é, quando você fizesse o esfregaço dessa análise é, é, do computador do contador hematológico você encontraria justamente isso aqui ó Presença dessas manchas junto com os linfoblastos e linfócitos. As manchas aqui são as manchas de Grampers, que caracterizam a leucemia linfóide crônica. Tá bom? Agora, na leucemia é, a mielo, mieloide, né? A gente já viu alguns aspectos. Como que eu vou é, encontrar ela aí num leucograma? É diferenciado uma reação leucemoide, por exemplo. É justamente aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, é justamente aqui, ó. Pessoal, quando eu tenho uma reação leucemoide? né? É quando eu tenho é, células blásticas, porém de forma escalonada, é, do jeito que tá aqui, olha. Sempre o precursor mais jovem é em menor quantidade do que o precursor mais maturo. Então, mieloblasto tem 2, promielócito tem 6. Então, o próximo progenitor aqui está em maior quantidade. Então, não houve quebra de escalonamento. Então, 6 é menor do que 8, 8 é menor do que 10. Está tudo certo, isso aqui é reação leucemoide, não é leucemia, tá bom? Reação leucemoide, presença de células blásticas de forma escalonada. Ou seja, sempre o precursor mais jovem né, está em menor quantidade do que o precursor mais velho. E é por isso que você vê aqui, né, 2 menor que 6, menor que 8, menor que 10. Então, isso aqui é reação leucemoide. Agora, a leucemia é quando ocorre a quebra desse escalonamento. Olha aqui, por exemplo, eu tenho células blásticas, sim, mas 2 não é menor que zero. Isso aqui já é uma quebra de escalonamento. Se houve quebra de escalonamento, né, eu tenho. Leucemia, se afetou a parte mieloide, leucemia mieloide. E aqui 8 é menor que 2, outra quebra de escalonamento. Então, leucemia mieloide e a quantidade de células blásticas, 2 mais 8 mais 2, dá 12%. 12% é minoria, então leucemia mieloide crônica, tá? que é o que esse paciente aqui tem. Então essas são as diferenciações né, que você precisa perceber na hora de analisar um leucograma. Alguma dúvida, pessoal? Tá tudo certo aí? Conseguiu compreender aí? Sim, professor, de boa, tranquilo. Certinho, então. É, agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou lá no AVA, já. Já vou demonstrar aqui para vocês aonde que está o link, para vocês entrarem e fazer a avaliação. Tá? Aproveita que está fresquinho na cabeça, vai lá e faz a, a avaliação. Eu vou parar aqui a gravação agora. Ó. É, mas eu vou continuar falando aqui com vocês. Que a gravação é pertinente só à aula, né? Essa, gravação, essa aula gravada já. Daqui uns 10 minutinhos, no máximo, ela já vai estar lá no seu AVA, tá? É automático. Quando a gente para a gravação aqui, já renderiza, já sobe pro AVA.